Ela espera da lua, meu Deus, que sofrer aquele. O luar bate nas casas, o luar bate nas ruas, mas não para, mas não para, para Deus. Então, procurou o corredor ao voltar numa esquina, viu ele acompanhado, do outro lado, de braço dado, o gigante, o escorpião, um arco de estabilidade, e um cabo de altura, e um preso à boca para ver o que resta do gigante. Uma menininha da viela, ela vê também aquela, o lume no peito dela, a tinta no olhar dele. E o que